Salve, salve, galera, beleza? Bom dia, bom dia, bom dia! Vamos lá, a parada é o seguinte. Hoje eu vou falar uma coisa que aconteceu comigo nessa semana e queria que vocês tirassem as conclusões de vocês. É um pouco complicado. Eu tinha tudo gravado, mas não vou divulgar, né? Deixar de boa aí. Vamos lá. Eu estava ali na Cidade Nova. De repente, um grupo da Força Tática pararam um jovem lá, um rapaz. E esse rapaz, ele estava com uma faca e dois celulares, ou seja, a probabilidade de ele já ter roubado aqueles celulares eram grandes, né? Até então tudo bem, eles estavam fazendo o trabalho deles. Bom, eu sou ser humano, pô, tenho curiosidade. E como eu tenho o costume de filmar tudo que eu faço quando eu tô andando na rua, parei e tava filmando de boa, cara, né? Filmando e tal. Sem a intenção, vocês sabem que minha intenção não é jogar esse tipo de coisa no YouTube. Vocês me conhecem, sabem que esse tipo de trabalho não combina comigo, eu não faço esse tipo de trabalho. Eu não gosto de ficar jogando imagens de policial, de acidente na rua. Não sou muito fã disso, não. Meu objetivo aqui é entretenimento e outras coisas. E não sensacionalismo. Então, eu parei lá e fiquei olhando, observando tal, aquela situação. Achando, pô, legal o trabalho da polícia, graças a Deus, estão pegando vagabundo e tal, né? Porra, de boa. Aí de repente um policial olha pra mim e me chama. Aí eu, pô, tranquilo. Pois não, senhor. E aí ele, ó, você tá filmando aí, eu vou querer agora o número da sua identidade, porque caso esta imagem for pra alguma rede social, nós vamos entrar em contato com o senhor e você vai ser preso, não sei o quê, pelo código penal, não sei da onde, não sei das contas. Aí eu olhei assim, como é que é, senhor? Eu falei, não tô fazendo nada de errado. Ele falou, ah, mas você tá filmando. Aí tem o direito autorais, o direito de visão, o direito de imagem e tal, blá, e começou a falar. Aí eu olhei assim, pô, beleza, não, tranquilo, cara, mas se preocupa não que isso aqui não vai pra mídia não, pra rede social nenhuma, mas mesmo assim eu vou querer sua identidade, cadê seu documento? Aí pediu minha habilitação, pegou minha habilitação, documento da moto e tirou foto da minha habilitação. Aí ele falou, se a nossa imagem for pra alguma rede social, nós saberemos que é você. Aí eu falei, beleza, cara, não se preocupa não, que se depender de mim não vai, né? Porque eu não tenho intenção de mostrar cara de policial no YouTube, não tenho intenção de ficar mostrando esse tipo de situação não. Eu tava ali de boa e fui embora pra casa, né? Não, tranquilo, eu fiquei olhando, cara, esse bicho ali tá errado, né? Eu fiquei pensando na minha. Aí eu fui pesquisar em casa sobre os direitos da Constituição. E no artigo 19, mano, fala a seguinte coisa. Está incluso o direito de mídia, o direito de áudio, o direito de imagem, o jeito de qualquer coisa, eu posso me expressar do jeito que eu quiser. Aqui é um ato de se expressar. Aqui é um direito que eu tenho, entendeu? Direito de imprensa. Meu Deus do céu, querido. Pra que isso? Isso aqui, uau! Isso aqui que a gente faz, galera, é um direito que nós temos, cara. Ninguém pode tirar esse nosso direito. Tá certo que eu não vou botar a imagem do cara. Tá certo que eu não vou botar a imagem de um policial trabalhando, fazendo suas abordagens, pelo fato de ele não querer, ele não autorizar. Respeito completamente o trabalho dele, respeito completamente o que ele fez. Só que inibir as pessoas porque está fardado não pode, porque isso se chama o quê? Abuso de autoridade. Entendeu? Aí eu fiquei pensando, pô, beleza, não, tá tranquilo, pô, ele tá fazendo o trabalho dele, ele tem o direito de não autorizar a imagem dele e não vou colocar a imagem desse homem, de forma nenhuma, até porque é um profissional. Está sendo pago para pegar vagabundo, está sendo pago para proteger a população e cidadãos de bem. E aí, de repente, eu fiquei pensando, mas será que esse cara está aprontando na rua? Será que esse policial está fazendo alguma coisa que não devia? Para não querer divulgar o trabalho dele, para ele... Porque ali era uma coisa simples, era uma abordagem simples, no qual ele estava abordando um meliante que estava fazendo coisa errada. Ou ele estava incriminando o cara. Não sei. Só que o problema não é esse, galera. O problema é que não é só eu que filmo aqui em Manaus. Vocês estão me entendendo? Não sou eu que filmo. Eu não filmo sozinho, né? Eu não sou o único modo filmador em Manaus. Vai que
vamos dizer, eu não estou dizendo, não estou falando também, não estou citando o nome de ninguém, não estou citando o nome de policial nenhum. Vai que esse homem, esse policial, esse servidor público, esteja fazendo alguma coisa de errado. E alguém filma ele e bota na rede social. Ele vai pensar que é eu. Ele vai atrás de quem? De mim, na verdade. Mas não vai dar nada não, galera. Até porque nessas inibições aí que os caras botam pressão nos outros aí, vai fazer com que eu pare de filmar. Nada, muito pelo contrário, isso vai me dar mais direito, vai me dar mais satisfação, mais prazer. Sacou, galera? É, mano. Rapaz, às vezes a gente fica assim meio pensativo, né? E começa a rir depois do ego. Muitas vezes, um profissional, independente da área que ele seja, que ele esteja atuando, ele tem que se informar muito, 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 para depois não ficar cometendo uma gafe dessa. Ele poderia muito bem falar assim: amigão, pode filmar, mas não coloca nossa imagem em nenhuma rede social, beleza? Pô, cara, eu acho que seria o cara mais educado do mundo, eu daria um abraço, né? Não, mano, que isso, eu respeito, entendeu? Aí o cara me chama no cantinho ali, só que ele não foi ignorante, né? Ele foi até muito respeitador. Só o que eu não gostei foi do estilo que ele falou, da inibição dele, né? O estilo que ele tava fazendo, o jeito que ele me chamou e tal, como ele falou. Mas ele foi bastante, ele me respeitou bastante. Ele abusou um pouco pelo fato de tirar a foto do meu documento, né? Que não poderia fazer isso, até porque não estava cometendo nenhum crime. Mas tudo bem. Fica por isso mesmo. E aí, galera, a gente vai encerrando o vídeo por aqui pra falar pra vocês aí o que aconteceu. Beleza? Peço que Deus abençoe cada um de vocês. Muito obrigado por tudo mesmo. Fiquem atentos com o Papai do Céu e até o próximo vídeo.